E submeto ao colegiado a ata da sessão de número 23, realizada no dia 1º de outubro de 2020. Nenhuma Objeção. objeção. Pela aprovação. Ata aprovada sem objeção. Os nossos expedientes. Eu trago novamente aquela resolução que regulamenta a concessão de bolsas para a capacitação dos magistrados e servidores por meio de frequência a cursos de pós-graduação de mestrado e doutorado e da outras providências. O desembargador Abela tinha feito umas ponderações. O desembargador Mauro também, eu já conversei com ele. Com o desembargador Abelardo, ficou acertado que nós traríamos um outro regramento estabelecendo aquelas obrigações para os magistrados que forem beneficiados com essas bolsas. Tem só uma ponderação. A nossa resolução, ela veda a concessão de bolsas para o exterior, né? E eu recebi alguns pedidos para que se abrisse pelo menos a possibilidade de uma vaga para magistrado e uma vaga para servidor para cursos no exterior, né? E se não houver objeção, porque houve um momento que todo mundo de Sobral, por exemplo, estava pleiteando ir para Portugal. Nós tínhamos dois juízes lá e mais dois estavam pleiteando. Quer dizer, Sobral ia ficar esvaziado, todo mundo querendo ir para Portugal. Naquele momento fechou-se essa torneira, né? E se permitiu que os cursos fossem aqui no Brasil. Mas eu recebi umas ponderações em que pelo menos uma vaga para doutorado, não mestrado, doutorado no exterior, para servidores e uma para magistrados. E eu submeto ao colegiado se também acho razoável. Senhor presidente Não, Heráclito aqui. desembargador Braga, pois não. Só uma dúvida, porque depois da última sessão que tratou desse assunto, que foi há 15 dias atrás, né? Sim. Nós, atendendo ao que foi decidido, pelo menos informalmente, Vossa Excelência sugeriu, né, que a gente fizesse uma reunião com o pessoal da SMEC, com o pessoal da presidência, e nós fizemos duas reuniões já. E essa resolução que está sendo submetida hoje é a que trata do subsídio, do aumento, né, da ampliação da fonte de custeio, né? Que era só com os spreads da conta única judicial, e agora também vai haver a participação do Fermoju. Mas é para magistrados, obviamente, os que recebem essa bolsa, esse subsídio, eles não podem se afastar da jurisdição. Vossa Excelência está falando de afastamento por longo período, ou seja, do magistrado que vai fazer um curso de mestrado ou doutorado ou servidor no exterior. Obviamente, ele vai se afastar da jurisdição. Essa matéria não seria objeto da outra resolução que nós traríamos futuramente? Pode É só a ser, minha pode dúvida, ser, porque nas pode ser, reuniões nós pode ser. fizemos essa cisão e Tá certo, tratamos tá certo. apenas daquela resolução que tinha sido realmente enviada para os gabinetes há 15 dias atrás, que trata apenas da ampliação dessa fonte de custeio e também da possibilidade dos colegas que estão na jurisdição, e é o primeiro requisito, ele não pode se afastar da jurisdição para receber esse subsídio, no interior também. No interior, porque a anterior não tratava disso. Então seria essa que estaria sendo Ok, submetida hoje, tudo bem. essa que trata de autorização e também de controle, cobrança e ressarcimento por parte do magistrado servidor que não cumprir no prazo e nem justificar, essa seria apresentada em outra sessão, né? Na Ok, sessão senhor futura. Heráclito. Alô? Estamos ouvindo, presidente. Sim. Não, Ok, desembargador Heráclito. Então, a comissão, desembargador Heráclito, a SMEC examina a possibilidade de pelo menos uma vaga para magistrado e uma vaga para servidor, com excepcionalidade, e para doutorado, não é? Tá certo? Então, podemos aprovar a resolução? Podemos, presidente? Então. Com essa observação. Conto. Mas, se não me engano, o desembargador Heráclito está sugerindo um melhor estudo, não é não? Tá... Não, Não, mas só de uma parte, Badrinho, só de uma não, não, não. Não, parte. só. Desembargador Nair, só para Aquela esclarecer. proposta do desembargador Abelardo vai ser tratada numa outra resolução. Essas Certo. aqui são só as fontes de financiamento. Tudo bem. Nós aprovaremos agora. Tudo bem.
Ok? De acordo, senhor presidente. Ok, obrigado. De acordo. Resolução aprovada. De acordo. Bom, e tem também, eu já trouxe da vez anterior, e ficou acertado que nós deixaríamos para hoje. Submeter novamente ao colegiado o pedido de autorização do juiz Bernardo Raposo Vidal para afastar-se das funções judicantes pelo prazo de até 6 meses, sem prejuízo da remuneração, a fim de que possa concluir seus estudos de mestrado em Direito na Universidade Federal do Ceará e defender a correspondente dissertação. Bom, submeto ao colegiado, eu particularmente acho excessivo 6 meses. Nós temos diversos magistrados. Na assessoria da presidência, por exemplo, o juiz Alexandre Sá fez o mestrado sem se afastar da jurisdição, defendeu a dissertação dele, está fazendo agora o doutorado. Eu acho 6 meses muito tempo. Isso aí, inclusive, foi falado na última sessão, apresentado, quando da apresentação desse mesmo requerimento, lembro-me até que o desembargador Bezerra se manifestou com relação a isso. Presidente, né? Presidente. Foi não. O Bardo Abelardo foi que nos alertou na sessão passada. E eu ainda tenho dúvida de Bardo Abelardo, presidente de Bardo Heráclito, os colegas todos. Qual é o fundamento desse deferimento? Qual é o normativo? O que é que temos para examinar? Né? De Bardo Heráclito. Veja bem, tem previsão legal. O caso do Dr. Bernardo é um caso diferenciado tanto do que é tratado nessa resolução de hoje, que é o do subsídio para o magistrado, né? Que no exercício da jurisdição busca se aperfeiçoar através de uma pós-graduação, mestrado, doutorado, né? Esse, obviamente, o tribunal custeia essas bolsas, alguns colegas já estão nessa condição, né? Outros pretendem. O caso do Dr. Bernardo é o seguinte: ele está fazendo já o mestrado, só que ele faz numa instituição pública, e ele está no exercício da jurisdição. Veja bem, ele não pediu afastamento anterior por longo período, que é o que normalmente os colegas que querem se afastar para fazer mestrado e doutorado, alguns, né? O desembargador Washington mencionou aí o caso do Alexandre Sá, do Marcelo Roseno, só que eles não estavam na jurisdição, porque eles estavam exercendo função no Tribunal de Justiça, como juízes auxiliares ou da presidência ou da vice. O doutor Marcelo, salvo engano, não sei se o mestrado dele ele fez no exercício da jurisdição, mas o doutorado eu acho que ele já estava na presidência, salvo engano. Posso estar enganado. Bom, mas o fato é que o doutor Bernardo, ele não recebe bolsa e ele não se afastou da jurisdição. Ele não recebe bolsa porque o mestrado dele é numa instituição pública, numa instituição de ensino superior pública, que é a Universidade Federal do Ceará. E ele não recebe bolsa, obviamente, também, né? E nem está afastado. O que ele solicitou com base, e aí eu não sei se ele nem mencionou, porque eu não vi o requerimento dele, mas o normativo, a regra que prevê essa possibilidade é a resolução número 64 do Conselho Nacional de Justiça. Isso. Né? Nessa resolução, existem dois incisos, salvo engano, no artigo 2º ou 3º, em que está disposto afastamento por curto período, por médio e por longo período. Né? Então, há previsão, sim, legal. Isso já foi concedido em outros casos. Né? Não é uma situação que foge aos precedentes aqui do tribunal. Agora, a questão do prazo, realmente, esse prazo ele fica a critério do tribunal decidir. Porque fala, não existe um prazo fixo. Né? O de curto período é até 30 dias, o de médio período é até 3 meses e o de longo período, a partir de 3 meses, até 2 anos. Né? Como ele já fez as disciplinas, já fez tudo, o caso do Dr. Bernardo, e ele está pedindo apenas um período para escrever o trabalho de conclusão, né, a dissertação do mestrado, aí fica a critério do tribunal. Sendo que ele, olha, não está fora de prazo, pelo contrário, ele quer esse afastamento para cumprir no prazo o encerramento do curso, com a conclusão do trabalho. Se houver necessidade, eu acho assim, nós já concedemos em outros casos o órgão especial. Eu não vejo por que o caso do Dr. Bernardo, ele não está pedindo para ir para fora, é aqui mesmo na UFC, né? Não é aquele caso que o presidente falou de alguns colegas que estavam querendo sair da comarca, se afastar da jurisdição e usavam isso aí para fazer mestrado em Lisboa, não sei aonde. Então, assim, não é o caso, né? Ele está fazendo aqui na Universidade Federal do Ceará, é apenas para escrever dissertação. Agora, a minha opinião é que
se fosse deferido, né? Ele é um magistrado, como eu disse, ele é um magistrado jovem, é do penúltimo concurso, daquela turma do curso de formação com 78 juízes, né? É um magistrado que se saiu muito bem no curso de formação, assim, eu não vejo por que ter nenhuma reserva com relação ao pedido dele. Mas se a corte achar que o prazo é elastecido demais para essa finalidade específica que ele declinou, que é para escrever a dissertação do mestrado, e aí pode... É de 3 acima, né? Afastamento por longo período, que é o que ele pede. Ele pede até 6 meses. Eu queria ouvir a opinião do desembargador Fernando Chimenez, que é o nosso decano, mestre... professor da nossa Faculdade de Direito, foi professor de muitos de nós. Então, presidente, eu sou um grande incentivador desses cursos de pós-graduação para magistrado. E com essa explicação que foi dada aí pelo desembargador Heráclito, né, que ele, inclusive, já vem fazendo sem se afastar da jurisdição, já cumprindo os créditos, eu acho que ele merece esse deferimento do tribunal para que ele conclua seu trabalho desse prazo de 6 meses. Até 6 meses, tá certo. Até 6 meses. Estão todos de acordo? De acordo, presidente. Bom, então aprovado, deferido o requerimento do doutor Bernard. E aqui nós já passamos para agora nós temos um outro caso, que foi aquele julgamento que se fez na sessão do dia, deixa-me ver, do dia 17 de setembro. Houve um equívoco da secretaria no cômputo dos votos. E aqui tem uma questão de ordem para ser resolvida pelo colegiado. Nos embargos da declaração de número 049-0248, dígito 08.2000, que é embargante do Estado do Ceará e embargadas Maria Dagmar Vidal e outros, da relatoria do desembargador do Voaires Filho, quando da proclamação do resultado do julgamento dos embargos, na sessão do dia 17 de setembro, fora anunciado o seu parcial provimento com adesão da maioria à tese divergente do desembargador Heráclito. Ocorre que, revendo as atas das sessões passadas, nos dias 3, 10 e 17 de setembro, na gravação audiovisual da sessão do dia 17, constatou-se que, na verdade, o julgamento restou empatado em votos entre a tese do desembargador Heráclito e a do relator, desembargador Duval, após este ter reformulado o seu voto pelo parcial provimento, mantendo a divergência apenas no ponto da data da modulação dos efeitos da decisão. Rememorando, na sessão do dia 3/9/2020, acompanharam o relator os desembargadores Darival Bezerra, Inácio e Carlos Alberto, portanto, 4 votos. Na sessão do dia 10 de setembro, o desembargador Heráclito proferiu o voto divergente pelo parcial provimento. Na sessão do dia 17 de setembro, o desembargador relator formulou seu voto para dar parcial provimento aos embargos divergindo, entretanto, em relação à data parâmetro da modulação dos efeitos da decisão. Então, seguiram o relator, desembargadores Carneiro, Mendes, Bezerra e Darival Bezerra Primo, totalizando 6 votos. Acompanharam o desembargador Heráclito, os desembargadores Edna, Abelardo, Emanuel, Adelineide e Tereza. Também 6 votos. Deixaram de votar a desembargadora Nailde e desembargador Teodoro, em razão de ausência justificada. E a desembargadora Vilauba e a desembargadora Iracema, que estavam ausentes por motivo de férias. Assim, ante o empate, é o caso de chamar o feito à ordem e submetê-la à nova votação. O presidente lança voto de qualidade, artigo 101 do nosso regimento interno. É melhor para a gente lançar o voto. Vamos, eu queria ouvir o nosso decano, que é a pessoa que mais conhece o nosso regimento interno. Senhor presidente, o doutor Nilson até me telefonou hoje sobre esse assunto. Eu acho que
como, por exemplo, algumas pessoas não estavam presentes, como é o caso, por exemplo, da desembargadora Nailde, então eu acho que o julgamento deve se restringir aos que estavam presentes. Então, aí, para corrigir esse erro material, aí, eu acho que apenas Vossa Excelência vai proferir o voto de desempate. E nessa conversa, eu achei até interessante, que era uma coisa que eu ia sugerir, mas partiu do próprio doutor Newton, é de que nessas votações, quando elas realmente tiver divergência, seja interessante, na hora da proclamação, ele enunciar o nome dos desembargadores que votaram com o relator, que votaram com a divergência, e aqueles que possam ter votado por uma terceira via. É porque aí, na hora de anunciar, por exemplo, naturalmente o doutor Francisco Carneiro, que foi que teve o voto computado, diferentemente, ele disse, não, eu não votei com a divergência, não, eu acompanhei o relator. Mas isso foi proposto pelo próprio doutor Nilton, e eu acho que isso é muito importante, principalmente porque nós estamos trabalhando remotamente, muitas vezes a gente se perde um pouco em quem votou, né? Geralmente eu não assistia presencialmente, eu às vezes até anotava, acho que o desembargador Abelardo também, como era que estava sendo proferido os votos. Então, eu acho que aí, nesse caso, Vossa Excelência proferiu o voto de desempate. Okay. Alertando ainda mais uma vez, que eu tenho alertado desde o começo, outra coisa que eu aproveito o ensejo, né? É que quando qualquer um relator pegar esses processos, assim, muito antigo, como esse aí, que tinha 20 anos, seria sempre interessante diligenciar as partes, se há interesse, porque muitas vezes aí você vai saber que algumas pessoas faleceram e vão ter que extinguir esses processos com relação a elas. Eu acho que até o próprio Estado, que tem um controle disso, quando tivesse recorrendo de um processo de tanto tempo, se dirigisse à Secretaria de Planejamento e obtivesse essa informação. Porque, ao que me consta, eu não tenho esses dados, posso afirmar oficialmente, apenas algumas eu conheço, algumas poucas, umas duas, mas eu tive a informação de que dessas 5 senhoras, somente uma, que é a viúva do ex-deputado Alfredo Monteiro do ICOC, que morreu em um acidente de trânsito, é a única que se encontra viva. Quer dizer, a informação que eu tive, eu não quero afirmar, porque depois tem mais, e então, olha, o embargador Fernando Chimenez está com mau auguro, mas eu acho que é sempre importante fazer isso. Mas o meu posicionamento é esse, presidente. Ok, desembargador. Ok. Então, vou proferir o meu voto. Essa questão é bem interessante, porque nós tivemos um voto do relator e o voto divergente do desembargador Heráclito. Mas, na evolução do julgamento, nós levamos algumas sessões para concluir esse julgamento, houve uma convergência do relator em direção ao voto divergente. De modo que a divergência que restou foi com relação à data de modulação dos efeitos da decisão. Né? Então, ficou bem mais fácil de decidir. E eu vou, então, acompanhar o voto divergente lançado pelo desembargador Heráclito. Bom, doutor Nilson, agora eu posso realmente proclamar o resultado, né? Isso, desembargador. Proclamo o resultado. O colegiado, por maioria, deu parcial provimento aos embargos. Desembargador Heráclito permanece designado para lavrar o acordo. Só uma retificação. Parcial provimento era o voto do eminente relator. É total provimento. É pelo provimento. Ah, sim, pelo provimento. Está certo, ele tem razão. Então, retificando e proclamando o resultado corretamente. O colegiado, por maioria de votos, deu provimento aos embargos de declaração. Nós temos um outro incidente processual. O mandado de segurança de número 0008788, dígito 49.2009, impetrante Jaqueline Lopes de Lima e outra, impetrado governador do estado do Ceará e outros.
O relator originário foi o desembargador Ademar Mendes Bezerra. E, em resumo, no dia 23 de maio de 2009, o processo foi distribuído no órgão especial para o desembargador Ademar Mendes Bezerra. Em 16 de fevereiro de 2018, foi julgado pelo órgão, concedendo a segurança às folhas 16 e 17. Em 25 de maio de abril de 2013, o desembargador Ademar se aposenta. Em 26 de 11 de 2013, despacho do então vice-presidente do TJCE, no processo administrativo de número 85144-55, dígito 75/2013, as folhas 25 e 100, considerando a composição do órgão especial no biênio 2013-2015, determinou a distribuição por equidade dos acervos processuais deixados pelos desembargadores Edith Bringel Olinda Alencar e Ademar Mendes Bezerra. Aliás, Ademar Mendes Bezerra, José Arius de Lopes da Corte, João Baide de Figueiredo Frota, Francisco Auricélio Pontes, Francisco Sales Neto e Francisco Lincoln Araújo de Silva. Para os novos integrantes, quais sejam os desembargadores Francisco Darival Bezerra Primo, Inácio Alencar Cortes Neto, Austin Luiz Bezerra de Araújo, Maria Ireneide Moura Silva e Luiz Evaldo Gonçalves Leite. Em 19 de dezembro de 2014, os autos subiram ao STJ, mediante agravo interno do CPC de 73, manejado pelo Estado do Ceará em face de decisão denegatória da vice-presidência, lá permanecendo até 11 de outubro de 2017, quando definitivamente inadmitido por aquele Tribunal da Cidadania, com o trânsito julgado na prefalada data, retornando os autos. Por interesse dos impetrantes, em 20 de janeiro de 2020, o feito teve nova movimentação para fins de execução do acórdão. Questão. A vice-presidência, considerando as informações prestadas pela superintendência da área judiciária sobre o histórico sucessório do órgão especial e que o regimento interno do tribunal não apresenta solução objetiva para a situação, requer, pois, com base no artigo 12, parágrafo 17 do regimento interno, que seja o feito submetido a este colegiado para definir quem será o novo relator. E aí eu vou começar ouvindo mais uma vez o nosso decano. Senhor presidente, normalmente, eu acho, aí quem substituiu o desembargador Ademar está fazendo parte do órgão especial? Pelo visto aqui, foi o desembargador Inácio, né, doutor Nilson? Aí eu acho, por exemplo, como se trata da execução, eu acho que o desembargador Inácio, que o substituiu, deve conduzir a execução, o processo. O que tem acontecido em alguns casos é quando teve aqui vários casos, é que às vezes o desembargador se aposentava ou falecia e não lavrava o acordo. Agora tem um detalhe, desembargador. O desembargador Inácio sucedeu o desembargador Arísio naquela composição do órgão especial, do desembargador Ademar, naquela composição do órgão especial. Depois essa composição foi renovada e ele agora voltou a compor o órgão especial. Fica difícil, porque o órgão especial tem essa movimentação, né? Mas vai ter que ver cadê aí? Quem é que substitui? A sequência, né? A sequência. Quem é que substituiu o desembargador Inácio quando distribuiu? Exato. Tal qual a Academia Brasileira de Letras. Cadeira, né? Eu acho que é fácil aí compreender isso e distribuir para que ganhe o tempo, né? Presidente, nessa situação, seria da relatoria do senhor, mas que fica impedido de receber processos em função do cargo de direção exercido.
Mas como então, eu? Pois é, na sequência, porque quando o processo foi para o STJ, o senhor ainda estava na jurisdição. Aí esse é o gargalo, quando ele retorna... Mas quem sucedeu o desembargador Ademar? O acervo dele foi para quem? Só me engano, o desembargador Inácio. Sim, pois é. E como é que ele viria para mim? Só para eu entender. Só pegar aqui a linha sucessora. Bom, mas nós já temos a decisão. A decisão é de que deve-se seguir a linha sucessória. Exatamente. Perfeito. Tá? Perfeito. Tá certo? Observa com calma, que aí... É, pronto. Exato. Tá certo? Bom, aqui nós terminamos essa parte dos expedientes. Vamos, então, para a nossa pauta. Temos pedidos de sustentação e preferência, presidente. Certo. Senhor presidente? Pois não, desembargador. Ainda não estamos no momento dos registros, mas achei interessante que no início da sessão houvesse aqui a proposta do voto de pesar pelo falecimento da doutora Hermenegilda Flores de Carvalho, que faleceu hoje pela manhã, conhecida de todos nós. Dona Gilda. Doutora Gilda, Dona Gilda. E que militou muito tempo nas dependências do Fórum Clóvis Bevilacqua. Do Cartório de Assistência Judiciária Necessitados. Esposa do doutor Feliciano de Carvalho, mãe do Feliciano de Carvalho. Meu colega de faculdade, Feliciano Júnior. E nós temos a Silvinha, a Silvana, toda a família, né? Então, queria propor esse voto de pesar à família que hoje está muito chorosa, lutada. Eu me acosto ao voto, viu, desembargadora Nailde? Tenho muito apreço pela família e o Feliciano Júnior é um colega muito querido. Eu também me acosto integralmente ao voto da eminente. Comente, senhor presidente, também, desembargadora Nailde, também o Feliciano Júnior foi meu colega de faculdade também, contemporâneo também com o desembargador Washington. E conheci a dona Gilda e também o doutor Feliciano, a família toda. Me acosto integralmente ao voto de pesar. Vem a lembrança hoje também do seu Florencio, né? Seu Florencio, pai da doutora Gilda, né? Então, muito obrigada pela... Eu também me aposto ao voto pesado. Presidente, também queria, né, um momento assim, e rapidamente, prestar homenagem ao Dona Gilda. Cheguei à capital em 91, um dos cartórios foi trabalhar naquela época no cartório privado, que era no Miranda Bezerra, Dona Eleni e Dona Gilda, que era a segunda assistência dos necessitados. Né? Conosco minha amiga todos esses anos. Cheguei aí, dia domingo, na casa dela e tal, com a família. Era a pessoa do nosso convívio, brincava, dava até o apelido a ela, de Baroa. E convivemos muito, era muito amiga da minha mulher. E sentimos muito, realmente, uma grande figura. Trabalhou muitos anos na justiça, né? Muito com o pai, com os familiares, e era uma pessoa muito querida da gente, e realmente tem serviço prestado ao judiciário. Lamento muito. Deve ser homenageado, merece. Obrigada. Aprovado o voto de pesar. Vou, então, para os pedidos de preferência e sustentação oral. Eu chamo o item 10 da pauta, o agravo edimental criminal de número 000-4794, dígito 82.2000, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante Raimundo Donato Lima Gomes, e agravado do Ministério Público do Estado do Ceará. Ah, ele foi retirado de mesa. Então... Ele foi retirado de mesa na sessão passada, adiado para... Ah, sim, ok. Vamos lá, o pedido... aqui não cabe sustentação oral, né, conforme o artigo 121, inciso 2º do Regimento Interno. Então, não cabe, fica só o pedido de preferência
E vamos então a ele. Só um minutinho, por favor. Item 10. Agravo regimental. Criminal de número 00047-94, dígito 82.2000, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Agravante, Raimundo Nonato Lima Gomes. E agravado, Ministério Público do Estado do Ceará. O voto foi pelo não conhecimento do agravo regimental. Doutor Nilson, indago. Todos manifestaram voto, acompanhando a relatoria? Todos, presidente. Então, proclamo o resultado. Agravo regimental não conhecido, decisão unânime. Qual é o próximo que eu pedi de preferência, doutor? O próximo era o processo de número 19, mas consta que a relatora desembargadora dela retirou de pauta. Não fica prejudicado. Não tem mais pedidos de preferência. Acabou porque faltou um expediente da secretaria de intimar uma das partes. Perfeito. Por isso que eu retirei esse processo. Tá certo. Doutor Nilson, tem mais algum? Não, né? Tenho 42, presidente, da relatoria do senhor, mas só preferência. Só preferência, então vamos lá. Eu chamo o agravo interno cível 063-05-26, dígito 92.2019, da relatoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Agravante, Monteiro e Monteiro Advogados Associados. E agravado o município de Crateús. O voto foi pelo conhecimento e parcial provimento. Doutor Nilson, todos manifestaram voto, acompanhando a relatoria? Falta o voto do desembargador Ximenes. Desembargador Fernando Ximenes, por favor. Senhor presidente, eu não votei nenhum processo de Vossa Excelência, porque eu fiquei até o começo da noite, ontem não tinha sido lançado esses votos. Houve um equívoco da minha assessoria, porque na segunda-feira, desembargador, eram 16 processos. Na segunda-feira, eu lancei 6 processos, 6 votos. Então, daqueles 16, 6 foram lançados na segunda-feira. E não me avisaram que tinha uma outra leva que foi colocada no dia subsequente. E eu só fui alertado pelo doutor Nisto, porque o senhor entrou em contato com ele dizendo que estava votando e tinha percebido Eu ia terminar minha votação e até pensei, eu digo, já que o desembargador presidente não tem colocado, porque cada um, eu digo, ele é bem capaz dele não ir amanhã. Até pensei nisso, porque se não fosse, eu não teria votado nos votos da desembargadora, na IUD, porque eu realmente presido. Então, eu não tive condições, senhor presidente. Eu até pediria que a excelência adiasse para a próxima sessão. Vou adiar todos eles para a próxima sessão. Obrigado. Mais algum, doutor Nilson? Não, presidente. Ordem normal da pauta. Ok. Bom, vamos ao item 1. Incidente de arguição de inconstitucionalidade civil de número 000540, dígito 11.2020. Da relatoria do desembargador Emanuel Leite Albuquerque, arguinte, Egrégia Primeira Câmara de Direito Público do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, e arguído, Marcor Distribuição Limitada, e também como arguído, Estado do Ceará. Vou fazer aqui a leitura do resumo. Na sessão do dia 1 de outubro, o eminente desembargador relator apresentou os autos. E proferiu seu voto no sentido de rejeitar o incidente no que foi seguido pelos desembargadores Francisco Adelaide de Viana, Duval Aires Filho, Francisco Tarival Bezerra Primo, Francisco Bezerra Cavalcante, que foi designado para compor o órgão especial em substituição do desembargador Haroldo Correia de Oliveira Máximo, e Carlos Alberto Mendes Forte, Luiz Evaldo Gonçalves Leite, Maria Vilalba Fausto Lopes, Heracto Vieira de Souza Neto, Francisco Carneiro Lima, convocado em razão da ausência da desembargadora Edna, que estava de férias, e Francisco Mauro Ferreira Liberato, esse designado para compor o órgão em substituição do desembargador Inácio, enquanto perdurasse seu afastamento. Pelo visto dos autos, o desembargador Fernando Luiz Mendes Rocha adiando o julgamento. Ausências por motivo de férias, as desembargadoras Iracema, Edna e Tereze.
ausente justificadamente o presidente e o corregedor, ausentes por motivo de afastamento para as funções eleitorais, Haroldo Máximo e Inácio. Desembargador Fernando, está em mesa? Está, senhor presidente. Vossa Excelência, a palavra. Perdão. Cuida-se de incidente de arguição de inconstitucionalidade suscitado pela Egrégia Primeira Câmara de Direito Público desta Corte. No agravo de instrumento, transcrevo aqui no voto o número do agravo, interposto por Marcorp Distribuição Limitada contra o Estado do Ceará. No presente caso, a empresa agravada ajuizou em face do ente estatal ação ordinária com pedido de tutela provisória, objetivando o impedimento da cobrança da taxa de fiscalização e prestação de serviços públicos em decorrência de impugnações e recursos apresentados ao contencioso administrativo da Cefaz, referente aos autos de infrações, que eu também me dispenso de enumerá-los aqui. Alega em suma que a referida exação representa ofensa ao direito constitucional de petição, artigo 5º, inciso 34 da Constituição Federal, bem como ao devido processo legal. O magistrado singular, em despacho de folhas 124 e 125, postergou a análise do pedido de tutela de urgência para após o contraditório. Posteriormente ao pedido de reconsideração, o qual foi denegado, e satisfeito com o deciso proferido, a citada empresa interpôs agravo de instrumento. A decisão interlocutória foi pelo deferimento do agravo, proferindo medida liminar recursal. Intimado a apresentar contrarrazões, o ente estatal deixou o prazo transcorrer em Alves. Na sessão do dia 18 de novembro de 2019, a Igreja Primeira Câmara de Direito Público, por unanimidade em acordo da lavra da desembargadora Lisete de Souza Gadelha, acolheu a alegação de inconstitucionalidade e determinou a remessa dos autos ao órgão especial. Na ocasião, não participei do julgamento por estar ausente justificadamente em gozo de férias, consoante certidão de página 232, embora anteriormente já tivesse eu em um outro processo suscitado idêntico incidente. Manifestação do Estado do Ceará para que se declare constitucional o teor da citada lei 15.838 de 2015. A agravante, ora arguída, Marcorp, Distribuição Limitada, apresentou manifestação pela declaração em sede de controle difuso da inconstitucionalidade da taxa em análise. Procurador-Geral de Justiça, Dr. Manuel Pinheiro Freitas, em parecer que repousa as folhas 284 a 287, opinou pelo não acolhimento da arguição, por entender que não há afronta ao artigo 5º, inciso 34, alínea A, da Constituição Federal, e à súmula vinculante 21 do Supremo Tribunal Federal. Iniciado o julgamento, o eminente relator da arguição proferiu seu voto no sentido de rejeitar o incidente para afirmar a inexistência de inconstitucionalidade quanto à cobrança da taxa de fiscalização e prestação de serviço público na ocasião de oposição de recurso pelo contribuinte no âmbito do CONAT, o que foi acompanhado pelos que o seguiram na votação. Pedi vista dos autos para melhor análise do tema e para uma maior reflexão desta Corte a respeito da matéria. Passo, então, ao meu voto. O presente incidente, como se observa do acordo exarado pelo órgão fracionário de origem, restringe-se ao exame da constitucionalidade ou não da cobrança da taxa para interposição de recurso em face do contencioso administrativo tributário, previsto no artigo 33 e no anexo 4, item 1.9 da Lei Estadual 15.838/2015, combinado com os artigos 38 e 44 do Decreto Estadual número 31.859/2015. Ao proferir seu voto, o ilustre relator aponta que inexiste violação à súmula vinculante 21 do Supremo e que a taxa instituída para a hipótese de julgamento do contencioso administrativo e tributário não fere a Constituição Federal de 1988,
uma vez que não é revestida da condição de admissibilidade recursal perante o órgão administrativo, pelo que deve ser rejeitada a presente arguição, reconhecendo a constitucionalidade do tributo interno. A princípio, ressalto que assiste razão ao eminente desembargador relator quanto à inexistência, no caso concreto, de violação à súmula vinculante 21 do Supremo Tribunal Federal, que assim dispõe, abro aspas, é inconstitucional a exigência de depósito ou arrolamento prévio de dinheiro ou bens para admissibilidade de recurso administrativo. De fato, a incidência tributária em discussão não significa qualquer condicionamento do acesso ao contencioso administrativo ao prévio depósito do montante cobrado pelo fisco. De igual modo, foi a decisão do Supremo Tribunal Federal na reclamação constitucional número 25.511 do Ceará, da relatoria da insigne ministra Rosa Weber. Veja-se o que decidiu a conspícua ministra. Na leitura do anexo 5º do decreto número 31.859/2015, regulamentador da lei 15.838/2015, extrai-se que a referida exação é cobrada, dentre outras hipóteses, em razão da apresentação de impugnação em primeira instância administrativa e de recurso ordinário para a instância administrativa e de recurso ordinário para uma das câmaras de julgamento ou de recurso extraordinário para o Conselho Pleno. Nesse contexto, diz a ministra, não se tratando de hipótese de exigência de depósito para admissibilidade do recurso na sede administrativa, entendo que os atos reclamados consistentes na cobrança da taxa de utilização de serviço público, em razão da apresentação de impugnação e recurso administrativo, não guardam relação de estrita aderência com o teor da súmula vinculante 21. Isso foi a decisão da eminente ministra com a qual eu estou de pleno acordo. Realmente não se trata disso nessa matéria. Em sua manifestação, nas páginas 245, USP 261, o Estado do Ceará explana ainda que a taxa de fiscalização e prestação de serviço público, julgamento do contencioso administrativo, instituída pela citada lei, combinada com um decreto, todos já citados, estou me evitando repeti-los, possui como fato gerador um serviço público específico e indivisível, cumprindo os requisitos do artigo 145, inciso 2 da Constituição Federal. Não obstante o argumento defendido, deve-se observar que, além de o caso concreto não se amoldar ao fato gerador da espécie tributária em discussão, esta colide diretamente com o direito fundamental de petição previsto na Constituição Federal de 1988, em seu artigo 5º, inciso 34, alínea A, versos. Artigo 5º, inciso 34. São a todos assegurados, independentemente de pagamento de taxas, o direito de petição aos poderes públicos em defesa de direitos ou contra ilegalidade ou abuso do poder. Fecho aspas. No dispositivo colacionado, tem-se que a Carta Magna assegura a todos, individual ou coletivamente, o acesso aos poderes públicos para que possam defender seus direitos ou se resguardar de eventuais abusos ou de ilegalidades. Ademais, o exercício desta garantia é expressamente gratuito e livre de qualquer ônus para os interessados. O Supremo Tribunal Federal, no julgamento da ADI 3.278, tendo como relator o eminente ministro Edson Fachin, assim decidiu, abro aspas, acerca do direito de petição, o eminente ministro Celso de Mello assim consignou na ADI número 1247 de sua relatoria, julgada no dia 8/9/1995. O direito de petição e ação direta, o direito de petição presente em todas as constituições brasileiras, qualifica-se como importante prerrogativa de caráter democrático,
trata-se de instrumento jurídico constitucional posto à disposição de qualquer interessado, mesmo daqueles destituídos de personalidade jurídica, com a explícita finalidade de viabilizar a defesa perante as instituições estatais de direitos ou valores revestidos, tanto de natureza pessoal quanto de significação coletiva. Na hipótese, diz o ministro, colhe-se da doutrina da ministra do Superior Tribunal de Justiça, Regina Helena, que o artigo 5º, inciso 34 do texto constitucional, cuida de duas hipóteses de imunidades, com natureza objetiva, né, que se refere às taxas, igualmente ao fundamento e o prestígio constitucional das manifestações cujas matrizes são contempladas no artigo 145, inciso 2 da Carta da República. Se existente tal norma constitucional, autorizado estaria. Se inexistente tal norma constitucional, autorizado estaria o exercício da competência tributária para a instituição de taxas dessas hipóteses. Uma vez não estando, elas são proibidas como imunidade tributária. Tratando-se de uma importante marca do constitucionalismo por municiar o indivíduo contra possíveis arbitrariedades do Estado, o referido direito tem status de clausa pétrea, sobre o qual o constituinte cuidadosamente previu uma imunidade específica para cautelado. Nessa esteira, ensina a já citada ministra Regina Helena Costa, ministra e professora de Direito Tributário, autora de livros, o seguinte, abro aspas, no título dos direitos e garantias fundamentais, o artigo 5º, ao arrolar os direitos e deveres individuais e coletivos, consigna diversas normas sobre tributação que abrigam imunidades referentes à prestação de diversos serviços públicos, afastando a possibilidade de exigência de taxa. Inicialmente, estatui em seu inciso 34 que são a todos assegurados, independentemente do pagamento de taxas, o direito de petição aos poderes públicos em defesa de direitos ou contra a ilegalidade ou abuso do poder. E ela cita as outras hipóteses, que é de obtenção de certidão, as repartições públicas para defesa de direitos, etc. Mas eu me restringir e negritar ao que diz respeito ao direito de petição. Digo eu, sabendo-se que a realização do pedido de revisão de medidas administrativas, objeto do agravo de instrumento que originou este incidente, é desdobramento do direito de petição, tem-se claramente uma situação colidente com a norma constitucional apontada, dado que o Estado do Ceará instituiu um tributo que tem fato gerador albergado inegavelmente pela imunidade tributária. Nesse direcionamento, o ministro Marco Aurélio de Mello, no julgamento da ADPF 156, declarou em seu voto, abro aspas, o pedido administrativo está inserido no direito de petição. E este, consoante dispõe o inciso 34 do artigo 5º da Constituição, é assegurado independentemente do pagamento de taxa. Trata-se de algo que pode inviabilizar até mesmo o direito de defesa, compelindo o interessado à prática incongruente, ou seja, a de depositar o que entende como indevido. No mesmo sentido, o julgamento do agravo de instrumento número 428-249, assim decidiu, nessa mesma linha, o desembargador, o ministro Luiz Roberto Barroso, julgado na primeira turma, julgamento que ocorreu no dia 9 de 4 de 2014. Também na ADI número 1976, outro não foi o entendimento
do eminente ministro, hoje aposentado, Joaquim Barbosa. Julgamento que ocorreu no dia 28 de março de 2007, publicado em 18 de maio de 2007. A imunidade, como é ser disso, trata-se de uma não incidência tributária constitucionalmente qualificada. Em outras palavras, tem-se no Instituto em comento uma verdadeira limitação constitucional ao poder de tributar, direcionada à proteção de um direito fundamental. O ensinamento de Leandro Paulsen, nosso colega desembargador do Paraná e autor de livro renomado Tributarista, diz o seguinte: as regras constitucionais que proíbem a tributação de determinadas pessoas, operações, objetos ou de outras demonstrações de riqueza, negando, portanto, competência tributária, são chamadas de imunidades tributárias. Isso porque tornam imunes à tributação as pessoas ou bases econômicas nelas referidas, relativamente aos tributos que a própria regra constitucional negativa negativa de competência específica. O texto constitucional não refere expressamente o termo imunidade. Utiliza-se de outras expressões. Veda a instituição de tributo, determina a gratuidade de determinados serviços que ensejariam a cobrança de taxa, fala de isenção, de não isenção, etc. Mas em todos esses casos, em se tratando de norma constitucional, impede a tributação, estabelecendo, pois, o que se convencionou denominar de imunidades tributárias. Isso aqui foi tirado do seu livro Curso de Direito Tributário Completo, 17ª edição, da editora Saraiva. Assim, diante do conteúdo jurisdicional, jurisprudencial e doutrinário aqui apresentado, e sabendo-se que a Constituição de 1988 veda taxativamente a tributação sobre peticionamento aos poderes públicos para a defesa de direitos e contra ilegalidades e abusividades sofridas, é incabível a instituição do tributo pelo ente estatal, ainda que alegue a contraprestação por serviço público específico e divisível prestado em prol do contribuinte. Diante dos esclarecimentos, torna-se também inadmissível o argumento levantado com fundamento no artigo 33 da Lei 15.838 de 2015, de que a efetivação da isenção fiscal não gera prejuízo ou interferência direta para a apreciação das demandas apresentadas perante o contencioso administrativo. Pois a mera criação do tributo pelo Estado do Ceará já contraria diretamente o texto constitucional. Em tese, a taxa em comento é apta a desestimular o questionamento dos lançamentos pelo sujeito passivo da obrigação, ensejando a abreviação do interprocedimental para a constituição definitiva dos créditos tributários e subsequente inscrição em dívida ativa. Nesse panorama, a cobrança, na verdade, afigura-se voltada a satisfazer diretamente o propósito do Estado de incrementar a receita com maior celeridade, pois, como sabido, a execução fiscal somente é viável após esgotadas as possibilidades de questionamento do tributo na esfera administrativa. Nesse ponto, destaca-se também a inadequada caracterização do acesso ao contencioso administrativo como uma prestação de serviço específico e indivisível, ou ainda como exercício do poder de polícia, consoante foi defendido pelo ente estatal. Tem-se que o controle da legalidade do crédito tributário cobrado pelo fisco integra o próprio procedimento do lançamento do tributo, o qual é plenamente vinculado e direcionado ao atendimento do interesse da própria administração. Em verdade,
o mencionado controle tem como fundamento a garantia constitucional da estrita legalidade tributária nos termos do artigo 150, inciso 1, da Carta Política de 1988. Sendo, portanto, inadmissível estabelecer uma cobrança ao cidadão acerca de uma atividade a qual o sujeito tributante está obrigado a cumprir. E, além disso, o faz com vista ao interesse próprio, ao interesse da própria administração, para que se efetive a isenção fiscal. Quer dizer, se não houver esse contencioso, não haverá lançamento. A administração não vai poder executar a dívida, a possível dívida. Então, ela está cobrando do contribuinte, do cidadão, uma taxa para um serviço que a ela mesma que serve. Ressalta ainda que é inegável o fato de que a taxa em tela onera sobremaneira a busca do contribuinte pela defesa de seus direitos e obsta o pleno exercício do devido processo legal, o qual está estritamente ligado à ampla defesa e ao contraditório. Todos concedem no artigo 5º da Carta da Republicana, que diz: aos litigantes em processo judicial administrativo, os acusados em geral, são assegurados o contraditório e a ampla defesa, com os mesmos recursos a ela inerentes. Versando sobre a matéria aqui analisada, tramita no Supremo Tribunal Federal a ação direta de inconstitucionalidade número 6.146, na qual o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil pugna pela declaração da inconstitucionalidade do item 1.9 e seus subitens constantes do anexo 4 da Lei número 5.838, de 2015, e por arrastamento do artigo 33 da referida lei e do item 1.9 e seus subitens no anexo 5º e artigos 38 e 34 do decreto número 31.859, nos autos do mencionado processo, ou seja, essa ADI que tramita no Supremo, já houve pronunciamento da Advocacia da União em parecer pela parcial procedência do pedido, nos seguintes termos, abro aspas. Diante da petição, e veja bem, a Advocacia da União tem como uma função constitucional defender o ato impugnado. Direito de petição, processo administrativo, item 1.9, seu subitem, constante do anexo tal, da lei tal do Estado do Ceará, não vou repetir, que dispõe sobre a taxa de fiscalização e prestação de serviço público. E por arrastamento, o artigo 33, da referida lei e o item 1.9, seu subitem, constantes do anexo 5º e artigos 38 e 44, o decreto 31.859, alegada ofensa aos artigos 5, incisos 34 e 55. Artigo 145, inciso 2, em parágrafo 1º, e artigo 150, inciso 4 da Constituição da República, e ao princípio da proporcionalidade. A previsão constitucional do direito de petição veicula espécie de imunidade constitucional objetiva. A disponibilização dos serviços essenciais ao exercício desse direito não pode ser condicionada à exigência de depósitos ou de taxas, ainda que o recolhimento não seja condição de admissibilidade. Tais atos, conforme a jurisprudência desse Supremo Tribunal Federal, são desdobramentos do direito de petição, ilegitimidade da imposição de obrigações tributárias como contrapartida pela análise de impugnações e recursos no âmbito do processo administrativo. A imunidade constitucional não contempla, todavia, a utilização de serviços não essenciais e disponibilizados por perícias, etc., etc. Isso é o parecer da advocacia assinado por, eu não citei os nomes, porque eram quatro advogados da União, capitaneado pelo advogado-geral, que assinaram esse parecer. No mesmo diapasão,
foi o recente parecer do Procurador-Geral da República, Augusto Aras, quanto à temática debatida na referida ação direta de inconstitucionalidade. Diz o ilustre procurador: o direito de petição é um direito muito antigo, cuja origem é, para alguns doutrinadores, a Magna Carta de 1215. Outros apontam indícios de sua origem no direito romano. E ainda aqueles que indicam sua origem no Right of Petition do Bill of Rights britânico, de 1689. Ao mesmo tempo, é um direito dos mais modernos, pois serve ao aperfeiçoamento contínuo da democracia, ao possibilitar o acesso direto, imediato e de modo informal à administração pública. A Constituição garante a todos o direito de provocar o poder público na defesa de seus direitos individuais ou coletivos e contra ilegalidades ou abuso do poder, independentemente do pagamento de taxas, sob pena de inviabilizar-se o devido processo legal contraditório à ampla defesa. Trata-se de verdadeira imunidade tributária, limitação imposta ao poder de tributar do Estado, visando a facilitar o acesso às informações e esclarecimento à defesa de direito. Após interativos julgados, no mesmo sentido, o Supremo editou a súmula vinculante 21. Diz aqui esse trecho, eu trago em negrito, porque eu acho irrespondível o argumento do ilustre procurador-geral da República. Diz ele: ainda que referido enunciado de súmula vinculante 21, vede a exigência de depósito prévio e arrolamento de bens como condição para a admissibilidade do recurso, com maior razão se aplica à cobrança de taxa, que é a expressão jurídica utilizada no texto constitucional. Embora o artigo 33 da Lei 15.838 de 2015 do Estado do Ceará disponha que a cobrança do referido tributo não seja condição para a admissibilidade do recurso, a imunidade tributária inscrita no artigo 5º, inciso 34, alínea A da Constituição, proíbe a cobrança de taxas independentemente do momento do recolhimento, se antes ou após a interposição do recurso. Sob esses fundamentos, senhor presidente, ilustres pares, com a devida vênia, divirjo do insigne relator e dos que o acompanharam para conhecer esse incidente e dar-lhe provimento, esperando que esse tribunal se antecipe à decisão do Supremo Tribunal Federal, como já fez em outras oportunidades, como no caso da Lei dos Crimes Hediondos, que estabeleceu o cumprimento do regime da pena integralmente fechada. O tribunal daqui concedeu vários habeas corpus de ofício, entendendo que essa disposição era inconstitucional. Depois de muito tempo, o Supremo consagrou o nosso entendimento. Com relação ao nepotismo, foi esse tribunal que, pela vez primeira, disse que um parente até o segundo grau, do governador ou do prefeito, poderia ocupar um cargo político, como de secretário ou de ministro de Estado. E o Supremo depois veio consagrar esse entendimento, inclusive, com a petição geral. E também foi esse tribunal que, pela vez primeira, julgou aqui, cujo lead case foi da lavra do saudoso desembargador Salles Neto, que as acumulações lícitas não poderiam ter. Os servidores que tivessem acumulações lícitas, as suas remunerações não poderiam ser somadas para efeito de teto. Estes tetos teriam que ser para cada uma das funções ou cargos acumulados licitamente, sob pena de ferir o próprio texto constitucional. Então, senhor presidente, nesse sentido,
é que eu acolho a arguição de inconstitucionalidade. O artigo 33 e do anexo 4, item 1.9 da Lei Estadual 15.838/2015, combinado com os artigos 38 e 44 do Decreto Estadual número 31.859/2015. Notadamente, quanto à cobrança da taxa para julgamento do contencioso administrativo tributário, devendo os autos retornarem à Primeira Câmara de Direito Público para prosseguir o julgamento. É esse o meu voto, senhor presidente. Obrigado, desembargador Schmidt. Desembargador Emanuel, Vossa Excelência, como relator, quer se manifestar? Como visto, o voto do desembargador Luiz Schmidt é valoroso, é muito experiente na área. E o meu voto começa com a decisão da ministra Rosa Weber, negando seguimento a essa reclamação aqui do Ceará 15.038, basicamente por entender que essa cobrança não constitui requisito de admissibilidade recursal. E depois citei decisões aqui e do nosso tribunal, desembargador Inácio, desembargador Gleidson, desembargador Paulo Ayrton, toda nesse sentido de que ela não constitui requisito da admissibilidade. E, entre outras citações que eu achei bem interessante, é a do ministro Mauro Campbell, em que ele deixa bem claro que essa taxa ela não tem a apanágio característica de depósito prévio tributário. E diz que esse depósito prévio tributário, ele visa, ele tem um propósito de garantir o débito tributário eventualmente existente. Achei bem interessante também do ministro Mauro Campbell, quando ele diz que se trata de um serviço público específico e divisível. Mas, diante do voto tão valoroso, como eu falei, do desembargador Luiz Mendes, eu acho prudente, acho bem razoável que seja reanalisada esse meu entendimento, citando esses precedentes que eu já me referi, e eu pediria vista da vista para poder, repito, revisitar essa matéria. Vista, senhor presidente. Pois não? Senhor presidente. Pois não? É possível que eu possa reformular meu voto e acompanhar a divergência já? Possível é. Eu estou convencido, senhor presidente, da amplitude interpretativa que foi desenvolvida pelo desembargador Ximenes. Ou seja, ele saiu de uma verve exclusivamente, ou seja, ele saiu do leito do rio e fez uma abrangência interpretativa sobre os vários prismas constitucionais. Enquanto que o voto do desembargador relator, a quem eu acompanhei inicialmente, trilha o leito do rio. Então, nesse sentido, a abrangência me convenceu. Então, se fosse possível, eu já anteciparia meu voto pela divergência. Se não, eu aguardo, então, o retorno do desembargador Emanuel com o novo voto. Me parece que eu já havia concedido a vista quando Vossa Excelência pediu vista, aliás, pediu para se manifestar. É porque Vossa Excelência foi rápido no gatilho. Pode. Mas pode. Senhor presidente. Pois não. Senhor presidente, Durval. Eu tenho aqui algumas dúvidas com relação a tanto ao voto do relator como ao voto divergente. Primeiro, como se chama essa taxa, né? E, pelo que falou o relator, ela entra naquele parâmetro, né, de ser divisível, né, a taxa, de se poder, de se
poder, vamos dizer assim, exatamente contabilizar tudo isso, não é? Que é característica da parte, como também ser um serviço. Eu não entendi assim, como é, em primeiro lugar, e aí eu vou passar a perguntar ao desembargador Chimenez. Desembargador Chimenez, qual é o nome da taxa do tributo? Tem um nome. Pelo nome, a gente já vai saber em que direção eu poderei tomar. Se Vossa Excelência puder, o próprio relator. Essa taxa, o próprio Estado, na sua defesa, alega, como eu disse aqui, eu não me lembro aqui o nome que ele chama. Ele disse que é uma taxa para o serviço que presta o contencioso administrativo de examinar os processos que eles são submetidos a julgamentos de insatisfação. Então, essa taxa, ainda que possa parecer indivisível, ela se torna, ela é inconstitucional pelo fato de se estar tributando o direito de petição, né? Porque ele está, para que você recorra da decisão, quer na primeira instância, quer na segunda instância, ou quer no pleno, você vai ter que pagar essa taxa. Não quer dizer que o discurso vai ser admitido, mas isso vai entrar. Isso aí vai ser cobrado, ou antes, ou no meio da ação, você vai pagar por essa taxa. Então, isso está proibido, até porque a administração ela está cobrando do cidadão pelo um serviço que a ela interessa. Porque sem haver o contencioso, não há lançamento. Vossa Excelência, que foi muito tempo numa vara de execução fiscal, sabe que se não encerrar o processo administrativo tributário, não há lançamento, não há cobrança. Então, o maior interessado em que se julgue isso é o próprio Estado, para ele cobrar. E aí ele vai tributar o cidadão? É uma coisa incoerente, né? É uma coisa absurda. Afora o problema do próprio processo, do próprio direito de defesa, do próprio contraditório, que pode ser inibido. Então, essa matéria, ela, a meu ver, será com certeza consagrada pelo Supremo pelas sinalizações que o Supremo já deu em outros casos. E como o Procurador-Geral da República diz, por exemplo, eu até concordo, começo o meu voto dizendo que concordo com o relator, que isso não é o caso de depósito, não se exigiu nenhum depósito, não. A súmula 21 não se aplica. E foi por isso que a ministra Rosa Weber não conheceu, quer dizer, julgou improcedente a reclamação dos que levaram com base na súmula 21. Eu disse, não, aqui é um problema de taxa, aqui não é problema de depósito, nem arrastamento de bem. Mas, como diz o procurador, é muito mais grave. É muito mais grave. É. Porque a proibição dessa taxa é de ordem constitucional. É um dos direitos fundamentais da Constituição. Clausa pétrea no termo da Constituição. Então, essa coisa me parece inaceitável. Pela Suprema e pelos os pareceres, tanto da Advocacia e da União, que tem como então defender, é o curador da norma inconstitucional, como também pelo Procurador-Geral da República. A Secretaria registra, doutor Nilson, o voto, a reformulação de voto do desembargador Carlos Alberto Mendes Forte, acompanhando a divergência. Senhor Duval, pois não. Pois é, eu agora entendi bem, realmente é esdrúxula. Porque começa pela falta do nome, né? Tá de ter o nome. Eu uma vez eu declarei a constitucionalidade de uma taxa. Quando terminar, eu quero ouvir também. Só o nome da taxa. Você está. Qual é o nome? É taxa de fiscalização e prestação de serviços públicos. Lei 15.833/2015. O nome é esse. Mas nome é esse. Não tem nome, não tem nome. Mas não tem nome. Não falta, não. Tem nome. O artigo 4 do Código Tributário Nacional, ele diz logo que o nome não tem a menor significado.
são porque o que vai é o fato gerador. Mas o que eu estava dizendo é que uma vez eu declarei a constitucionalidade de uma taxa instituída pela prefeitura, que era uma taxa de fiscalização sobre os transportes urbanos. Quer dizer, era um trabalho realmente diferente, era um trabalho que embora estivesse dentro do âmbito da administração pública, era uma coisa realmente inovadora. E me parece que foi confirmado essa constitucionalidade, porque era realmente um serviço divisível. O serviço também era de natureza, vamos dizer assim, urgente, porque realmente fiscalizava, não é, que esses ônibus não podiam rodar com esses pneus ou com o problema dos combustíveis, né, os motores e tal, uma série de coisas. E eu vi aí, porque aí tinha a questão da divisibilidade, né? Mas aí eu acho muito esdrúxulo mesmo, muito esdrúxulo. De modo que eu queria reformar o meu voto e queria passar para o lado da divergência, senhor presidente, como okay. fez o Carlos Alberto. Está registrado, então. E vista concedida ao desembargador Emanuel. Vamos dar prosseguimento. Eu vou chamar o item 2. Mandado de segurança nível de número 062-6937, dígito 58.2020, da relatoria do desembargador Francisco Darival Bezerra Primo, impetrante OK Empreendimentos Construções e Serviços Limitada, e impetrado governador do Estado do Ceará. E aqui tem um longo relato, é um daqueles processos que era da relatoria do desembargador Jucide, nosso saudoso desembargador Jucide. O eminente relator apresentou os autos de julgamento. E proferiu o seu voto, rejeitando a preliminar de ilegitimidade passiva do governador do Estado do Ceará, no que foi seguido pelos demais pares. A Corte, por unanimidade, rejeitou a preliminar suscitada. No mérito, concedeu a segurança, no que foi seguido pelos desembargadores Francisco Bezerra Cavalcantes, designado para compor o órgão especial em substituição do desembargador Haroldo Corrêa de Oliveira Máximo. Eu posso ter cometido aqui uma impropriedade. Eu não sei se esse processo era da relatoria primitiva do desembargador Jucide. Mas vamos lá. Presidente, eu acho que esse processo não está disponível. Não sei nem se o desembargador vai voltar para a frente. Não. Senhor presidente, Vossa Excelência me permite? Pois não. Eu posso ficar assim. O desembargador Darival está presente, não está? Não, era isso que eu ia falar agora, desembargador. O desembargador Darival justificou a ausência. Então, eu não posso votar, porque eu estou aqui com o voto pronto. Né? Inclusive, vai ficar esse e o seguinte. Mas eu estou com o voto pronto aqui. Tudo bem. Mas eu vou aguardá-lo, de qualquer maneira. De número 2 e 3 da pauta, fico para a sessão seguinte, em face da ausência justificada do desembargador Darival. O item 4. Embargo de declaração civil de número 012-0367, dígito 18.2017, relatoria do desembargador Fernando Luiz Ximenes Rocha. Embargante, NT Consult Tecnologia e Consultoria Limitada, embargado do Estado do Ceará. O voto foi pelo desprovimento dos embargos de declaração. Doutor Nilson, todos manifestaram voto acompanhando a relatoria? Todos, presidente. Proclamo o resultado, embargo de declaração desprovidos, decisão unânime. Eu chamo o item 5, ação direta de inconstitucionalidade de número 062-0006, dígito 39.2020, da relatoria do desembargador Antônio Abelardo Benevides Moraes, autor, procurador-geral de Justiça do Estado do Ceará e réu governador do Estado do Ceará. O voto foi pela procedência. Todos manifestaram o voto, doutor Nilson? Falta o voto do desembargador Ximenes. Embargador Ximenes, Vossa Excelência, como vota? Senhor presidente, eu preciso fazer algumas ponderações aí a respeito dessa matéria. Né? Em primeiro lugar, eu fiquei até muito feliz quando vi uma ação declaratória de inconstitucionalidade por omissão, que ao longo desses tantos anos que eu estou aqui no tribunal, eu acho que rarissimamente pode ter passado uma ação dessa.
Eu, pelo menos, não fui relator nenhum, eu me lembro. Então, quando veio essa aí do desembargador Abelardo, eu fiquei muito atento e satisfeito, porque recentemente eu fui fazer uma palestra após a graduação da Unifor, e eu disse, olha, eles queriam casos práticos, e para todos eu tinha algum caso prático, menos para esse tipo de coisa. Mas é isso, senhor presidente. Eu li o brilhante voto do eminente relator, como sempre, o desembargador Abelardo é muito cuidadoso nos seus votos, e também é um dos julgadores muito atualizados. Né? Ele fez no voto dele, assim, praticamente um histórico da ação declaratória, da ação de inconstitucionalidade por omissão, inclusive examinando a caminhada do Supremo na interpretação desse dispositivo constitucional. Então, tudo isso eu acho que está perfeito, eu acho que o desembargador, com relação à matéria, fez uma exposição do seu voto de tese, inclusive invocou, transcreveu um artigo de uma juíza aqui cearense, a doutora Ana Raquel Colares Santos Linardi, né, em que ela mostra a ineficiência dessa lei, ela fica indignada com o problema da poluição no estado do Ceará. Mas quando eu li essa lei, a lei que se quer regulamentar, eu fiquei achando que essa lei, ao invés de ser regulamentada, ela devia ser revogada. Eu até pensei, olha, eu acho que o ilustre procurador-geral de justiça deveria, numa hora dessa, fazer assim, talvez ouvir os de tanta entidade que luta com esse problema do meio ambiente. Porque, veja bem, essa lei, inclusive, eu até pensei de ter acesso ao veto do governador da época, mas ele parece que não vetou. A lei chegou lá, ele não sancionou, devolveu para a Assembleia, e ela foi promulgada pelo então presidente, o deputado Marcos Casas. Mas o que eu sinto é uma dificuldade de por exemplo, dar um comando ao governador para ele cumprir. Porque a matéria que trata nessas leis, aqui, me parece que as providências são para serem tomadas pelo ente municipal e não pelo ente estadual. Veja bem, no artigo 1º, a lei diz assim, ficam expressamente proibidos no estado do Ceará, independentemente da medição, do som, então você não tem parâmetro para isso, utilizar quaisquer sistemas e fontes de som. 1. Os estabelecimentos comerciais com a finalidade de fazer propaganda publicitária e ou divulgação de seus produtos ou serviços. Os carros de sons, volantes ou assemelhados em vias públicas. Os veículos particulares ou em vias públicas com volume que se faça audível fora do recinto, fora do seu ambiente interno. Ora, a competência do município é ele que vai, na verdade, regular a propaganda. Né? Ele é que vai dizer onde é que pode ter um som, onde é que não pode. O zoneamento da cidade, quem faz é o município. O código de postura, quem faz é o município. Então, me parece que o governador, se for regulamentar essa lei, ele vai entrar numa esfera que não é dele. E isso para todos os municípios do estado do Ceará. Cada um tem as suas idiosincrasias. Então, eu fiquei refletindo sobre isso. Né? E verifico também, eu até selecionei alguns artigos que eu, por curiosidade, fui ler a respeito disso. O problema é que o tempo é tão curto que eu não tive nem um tempo assim, de conversar com o desembargador Abelardo, eu vou meter assim, esse artigo para a sua excelência. Mas aí eu vejo aqui, por exemplo, como é que eu vou regulamentar isso se é uma matéria que não é minha? E veja bem, eu acho que a legislação federal, porque essa matéria, todos nós sabemos que é competência concorrente, da União, dos Estados e dos municípios. E a União, ela já traçou isso, as normas gerais, é muito boa, excelente. Ela já estabelece o que é poluição sonora, o que é o combate disso aqui, mas sem a atuação do município, nós não vamos ter nenhum sucesso com relação a isso.
Então, um dos artigos que eu coloco é exatamente isso. Porque o zoneamento da cidade, o código de postura da cidade é do município. Então, eu não sei como é que o governador vai colocar isso. Porque, por exemplo, o governador tem normas para legislar sobre o meio ambiente, como a proteção de floresta, os seus recursos naturais, etc. Mas o que está aí nessa norma é que me parece que a omissão talvez deveria ter sido entrada contra os municípios, né? Ou o município de Fortaleza, eu não sei a quem ele se refere. E realmente o problema da poluição sonora é um negócio muito grave, muito sério. Desembargador Chimene, me permite uma parte? Pois não, desembargador, é um maior prazer, Vossa Excelência. Me enriquece sempre. Vossa Excelência teve menos tempo que eu estudei mais tempo nesse processo. Pois não. Me envolvi, me apaixonei por ele, né? Pesquisar, como Vossa Excelência viu. Pessoalmente, na última semana, até adiei da semana passada para cá, funcionar, entrar nos autos de cada dia, ver os artigos, ver doutrina, entrar em revistas eletrônicas, né? Porque a maioria dos livros, fisicamente, não tem a atualização de vida, já não estão naquela vanguarda que a eletrônica já acompanha. E eu acho que, para responder essa pergunta de Vossa Excelência, esse questionamento que eu fiz também, não com essa objetividade de Vossa Excelência, mas a lei estadual, a Constituição primeiro diz que a lei será regulamentada na lei, a nossa Constituição estadual será regulamentada na lei. Então, determinou para a lei complementar. E esta lei, que elencou sério de fato, providências, no artigo 5º ela diz: poder executivo estadual regulamentará a presente lei. Ou seja, e com 15 anos não foi regulamentado. Aí eu indago, há ou não a omissão? Aí o Estado defende, diz, não precisa mais, não, tudo tem nessa lei. Mas o executivo pode dizer que não regulamenta porque não precisa mais? Ó, mas tem algumas coisas que é particular do direito, interesse do município, lá no direito municipal, aí essa expressão, né? Você sabe melhor que eu, é do particular interesse do município, o Estado não vai entrar. Mas tem outras providências que cabem ao Estado. A doutora Raquel, que tem uma vivência no juizado especial, de Juazeiro, não sei qual é a vara dela hoje, incursionou nessa seara, o artigo dela está escrito, inclusive, nas revistas do não sei, do embargador Heráclito, se é aqui, mas eu fui buscar na internet e no Tribunal de Justiça de São Paulo, na escola lá da magistratura. Ela diz, por exemplo, no dia a dia, eu fui juiz respondendo para o juizado especial e vi isso no dia a dia, na prática. A lei não fala da poluição das residências, da poluição sonora das residências. Ela fala do bar, da rua, mas ela não fala das residências. Aí tem uma multa X, prevê a multa, a lei, mas ela é incompleta, ela ainda fica. Então, é um artigo dela muito bonito. Eu até transcrevi homenagem a ela, como fiz, tentei fazer também homenagem ao decano, Celso de Mello, afinal, ele está saindo agora, carreira honrada, e tentei também a doutora Raquel, que me ajudou, porque eu fui estudar e compreender melhor essa matéria. Então, o governador não tem o que fazer? Tem. Seu governador, que talvez tomou um susto, nem sabia da existência disso, há 15 anos, pode, inclusive, se for o caso, propor uma nova lei, como Vossa Excelência diz, não só. Primeiro, ele tem que cumprir a obrigação dele, regulamentar. E ele pode propor, inclusive, uma nova lei melhor do que essa. Essa nega a vigência à Constituição. Vossa Excelência, se for a doutrina atual, a mais moderna, já admite isso, que é inconstitucional a lei existente que desatenda os princípios da Constituição. Porque na nossa Constituição estadual foi além da federal. Eu achei até interessante isso. Fui lá no Planalto para ver se a redação estava correta. E a redação da Constituição Federal diz normas, que infrinja normas. E a nossa estadual diz assim, que infrinja princípios e normas. A nossa foi mais longe, até o nosso
regimento interno, do qual Vossa Excelência é presidente da comissão, copiou ipsis litteris e diz, né, princípios e normas. Quer dizer, violou princípios e normas, cabe essa declaração. Tem N decisões do Supremo nesse sentido. Então, é só um aporte para Vossa Excelência. A sua percepção. Eu não estou discordando, estou até elogiando a pesquisa que Vossa Excelência fez. Né? O que eu estou querendo dizer é que, por exemplo, inclusive, Vossa Excelência está dando até um prazo bastante elastério para o governador supra isso aí. 18 meses. Né? 18 meses. Mas propôs até uma nova lei. É, eu acho, veja bem, mas eu acho que Vossa Excelência, eu queria que Vossa Excelência me entendesse o que, é que eu estou querendo dizer. Né? Eu estou querendo fazer esse comentário exatamente para chamar a atenção, inclusive, do Ministério Público em relação a isso. Está entendendo? Porque, por exemplo, aí foi muito restrito, a lei fala em carro e propaganda no comércio. Né? Então, esse fato que Vossa Excelência está falando, e que eu acho também, eu fui vítima. Uma vez meu filho me ligou e disse: rapaz, eu estou aqui apavorado. Está fazendo uma zoada enorme aqui no bairro, na minha residência, meu filho não consegue dormir, recém-nascido. E era uma obra pública, era uma obra da prefeitura, às 11 horas da noite. Quando se recorria à polícia, eu disse: não vou lá, não, porque é obra pública. Se telefonava para a SEMAS, eu não vou lá, não, porque é uma obra pública. Telefonava para outro órgão, não vou, não, porque é obra pública. Eu sei é que talvez, e eu procuro, vê aí se não tem o DECOM, o PROCON, não, mas não tem plantão. Eu acho que tantas as pessoas mexeram, infernizaram esses órgãos todos telefonando, que depois de uma meia hora, 40 minutos, sanaram a obra, pararam a obra. Isso é um absurdo. E eu, mais do que ninguém, quero que isso seja sanado. Mas, por exemplo, isso aí, o governador não pode colocar no decreto. Né? Se eu der uma festa aqui em casa, com barulho e tudo, não, ele não vai poder regulamentar isso. Isso faz parte do Código de Cultura. Agora, eu acho que isso, talvez, eu não discordo, eu estou apenas questionando isso. Mas isso, como Vossa Excelência vai determinar, né, que ele regulamente essa lei, porque disse, e não se está discutindo a inconstitucionalidade dela, né, que acho que até poderia, e nós poderíamos também, incidentalmente, declarar inconstitucional, mas eu acho que isso pode ser bom para gerar esse debate que Vossa Excelência está dizendo. Né? Ele vai dizer: pô, eu não posso. Por exemplo, tem que fazer convênio. Pô, eu posso fazer convênio se a outra entidade quiser. Quer dizer, eu estou criticando a própria lei, tá entendendo? Porque, por exemplo, aqui teve um determinado momento e o prefeito Juracy Magalhães não queria, por exemplo, nem que a CAGES operasse em Fortaleza. Queria criar uma empresa para ele. E podia fazer isso mesmo. Então, eu acho que talvez isso seria bom para que se refletisse sobre isso, para que o governador pudesse. E eu acho que o grande papel que o Estado poderia ter nisso era colaborar, era abrir um diálogo com os municípios, todos os estados, para que eles tratem bem desta matéria. Por quê? Porque ele não vai ter condição, e não é a competência dele, interferir nos municípios do estado todo, dizendo: olha, tem que cumprir isso assim, assim, assado. Eu acho difícil essa regulamentação. Na forma que está aí. Todo mundo diz: não, aqui, peraí, o território é meu. Quem vai elaborar meu plano diretor, quem vai elaborar o código de postura, somos nós do município. Então, é essa questão que eu estou levantando, e que Vossa Excelência tem toda a razão. O Estado não levantou, não. O Estado não falou nada disso. O Estado simplesmente disse isso que Vossa Excelência está dizendo. Essa lei é auto-aplicável. Não está aplicável. Não é. Então, eu não desbargador, estou... Diga, quem falou? Desembargador Chimenez, desembargador Abelardo, deixa eu dar mais uma informação acerca desse monstrengo que existe hoje, do seu ponto de vista ambiental, que é essa questão da poluição sonora. Nós aqui no estado do Ceará
vivemos dois problemas seríssimos. E eu digo no estado do Ceará como um todo, mas a faixa litorânea, ela é talvez a pior, que sofra mais essas aberrações de paredão de som, esse tipo de coisa, mas também o interior do estado. Nós vivemos duas situações que são terríveis. Uma é a questão da poluição ambiental, sob o ponto de vista sonora, e a outra, a poluição ambiental, sob o ponto de vista de queimadas, porque nós temos o que os outros não têm, nós temos, e o que nós temos é muito pouco, que é a questão da Caatinga. A Caatinga está sendo queimada permanentemente. Eu moro aqui no município de Eusébio, e no município de Eusébio é um município que está entre o litoral e o interior, assim, numa zona híbrida. Hoje é um dormitório. E todos os dias tem problema de queimada aqui, sufocando o meu condomínio. Desembargador Abelardo mora um pouco mais para lá, perto ali das Seis Bocas, já não tem mais tanto esse problema, mas teve no passado, porque isso é um resquício rural. Relativamente a essa questão da lei, eu acho que o governador tem que ser impelido a tomar uma providência verdadeiramente. Que isso seja de competência do município, eu até não discuto muito, porque acho que o município cabe a ele exercer a postura municipal. Agora, é preciso que ele, governador, seja impelido através da sua Secretaria de Meio Ambiente para estabelecer contato permanente com os municípios para fim de regulamentação nas câmaras de vereadores, através das leis municipais. Mas nada está sendo feito. Nada. Quando você conversa com o pessoal da polícia relativamente a essa questão dos paredões, eles têm medo de cumprir. Eles têm medo de tomar uma atitude. Quando se fala com um juiz que é da jurisdição dele da comarca, ele não quer fazer qualquer tipo de gestão com a polícia, porque ele tem um olho enxergando que há um problema com essa lei estadual. Essa lei estadual, inclusive, é uma lei que, como disse aqui o desembargador Abelardo e Vossa Excelência também, desembargador Fernando, é uma lei antiga, auto-aplicável, que não poderia ser. Agora, acho que o desembargador... 15 anos. 15 anos. Eu acho que o desembargador Abelardo está correto no sentido de que, por questão de omissão, ele tem que fazer a regulamentação. Se ele vai continuar na esteira da inconstitucionalidade nessa regulamentação, isso é um problema dele, mas ele vai ter obrigatoriamente que botar a cabeça para ferver sobre esse aspecto, sob o ponto de vista administrativo e sob o ponto de vista absolutamente legal. Eu só queria dar essa minha contribuição para o debate. Desembargador Carlos, Heracto aqui, desembargador Abelardo, desembargador Ximenes também, vou também meter o bedelho aqui na conversa, porque realmente é um tema que, até de forma direta, eu creio que algum de nós já deva ter enfrentado um problema decorrente dessa falta de regulamentação em relação à poluição sonora, aos abusos cometidos. E assim, primeiro, também, como o desembargador Ximenes fez, ressaltar a qualidade do voto do desembargador Abelardo, da pesquisa que ele fez, e inclusive, vamos dizer assim, homenageando a doutora Ana Raquel, que era juíza realmente, desembargador Abelardo, tem uma memória muito boa. Foi juíza muitos anos do juizado especial civil criminal de Juazeiro, e ali ela, pela qualidade de suas decisões, pela forma, pela produtividade, alta produtividade, eu fui 4 anos da turma recursal, e não me recordo nenhuma vez de ter reformado lá um voto meu que fosse no sentido de reformar uma decisão da doutora Ana Raquel, porque é uma juíza das melhores juízes que nós temos, dos melhores juízes magistrados e magistradas que nós temos aqui no Estado. E assim, eu não conhecia esse artigo, não foi publicado na Temes, infelizmente, né? Mas é um artigo, eu creio que seja de data mais antiga, mais pretérita, porque ela faz análise, vê no texto do artigo que ela faz menção a 4 ou 5 anos de vigência da lei. A lei entrou em vigência em 2005. Né? Então, já faz algum tempo que ela escreveu o artigo, mas o artigo é atual, atualíssimo. Então, assim, o sentido da decisão do desembargador Abelardo, apesar de, talvez, haja essa possibilidade mesmo de algum
de alguma situação de competências municipal e estadual que possam ter alguma convergência e gerar algum conflito nesse poder de legiferar sobre essa questão, mas eu acho que do jeito que está é que não pode ficar. E assim, além do que o incidente, aliás, a ação de inconstitucionalidade por omissão aqui, tem esse objeto definido, né? E o desembargador Abelardo parte da Constituição Estadual, que diz que cabe ao Estado do Ceará regulamentar a matéria. Se o Estado vai invadir a competência do município ou regulamentar de forma inapropriada, isso aí nós, infelizmente, não podemos prever e evitar nesse momento, eu creio. Mas a preocupação do desembargador Ximenes, eu acho que também tem pertinência, porque esse risco é grande. O ideal era que, como desembargador, já para não me acompanhar mais na conversa, era que os municípios regulamentassem essa questão. Infelizmente, não se tem notícia disso, e a regulamentação feita através de um instrumento falho, como o desembargador Ximenes apontou, né? Mas, então, eu assim, até achei o prazo de 18 meses, se eu fosse divergir de alguma coisa do voto do desembargador Abelardo, e não divirjo, estou acompanhando integralmente, era o prazo. O prazo está mais do que suficiente. Eu achei muito, muito elástico 18 meses para que o Estado elaborasse um decreto ou um instrumento legislativo para regulamentar a matéria. Mas o fato é que agora tem prazo, né? A partir dessa decisão vai ter prazo. Eu pensei em 12 meses, 15, 18, mas fui nos precedentes do Supremo nesse sentido, né? E até cogitei, olha, o governador, pelo que se conhece, pode ser que ele proponha, inclusive, uma nova lei. Sim, sim. Isso é capinga. Senhor presidente. Pois não, desembargador. Peço permissão diretamente ao desembargador apelar. Desembargador Chupano estava com a palavra. Eu que... Não, ele terminou. Ele terminou, ele acabou de terminar. Não, só acrescentando, desembargador apelar. Que eu vejo assim, algumas dificuldades com relação ao recorte da competência, a competência residual, embora seja concorrente ao mesmo tempo, mas eu acho que poderia, e Vossa Excelência foi bem nisso aí, em se instituir uma lei didática, de caráter didático, que pudesse alinhavar aos municípios, que tem alguns municípios que existem leis que têm respeito ao silêncio, né? Eu conheço, por exemplo, o melhor lugar na praia de passar uma temporada é justamente em Flecheiros, porque lá tem lei de silêncio. E lá você realmente consegue repousar. Desembargador Durval, querido vou divergir faticamente do que você está dizendo. É um pandemônio. Agora, nas eleições, é um pandemônio. Mas lá existia. Existia pelo menos respeito ao silêncio. Não sei se mais. Agora, na época eleitoral também é uma loucura, em qualquer município. Então, eu acho assim, que se deveria, desembargador Abelardo, e Vossa Excelência foi feliz nisso, que o governador ficasse à vontade e lançasse uma lei de caráter didático, uma lei que realmente não invadisse o interesse local, por exemplo, né? Ou que harmonizasse de algum modo, ou forçasse a esses municípios a fazer... Não pode impor isso, né? Então, o governador está muito bem assistido nesse ponto. Né? Exatamente. Desembargador Ximenes, Vossa Excelência, continua a palavra. Não, eu sou apenas, senhor presidente, que levantar isso, porque realmente, assim, eu sempre tenho uma preocupação de uma ordem nossa ser cumprida. E confesso, como o desembargador Abelardo diz, que nós sabemos que o atual nosso governador, ele é uma pessoa que tem muito respeito pelas decisões do Sim. Poder Judiciário, não é isso? E tem uma liderança para poder até liderar um processo desse. O que me preocupa é com essas nuances das competências municipais, é com o problema dos convênios que essa lei faz. A minha crítica não é o voto do desembargador Abelardo, é a lei em si, entendeu? É as dificuldades que ela cria, ela não ajuda em absolutamente nada. Mas, por exemplo, inclusive no cabimento, já que é uma matéria, é uma omissão, porque não regulamentou, é uma omissão. Como ele vai regulamentar? Não é uma omissão. E é uma omissão administrativa, não é nem legislativa. Né? O prazo podia ser até menor, mas acho que o desembargador Abelardo foi prudente, porque o prazo para a omissão administrativa é de 30 dias, embora a gente saiba que nem sempre pode ser cumprido nessa coisa.
E eu acho que o desembargador Abelardo, como sempre, foi prudente em estabelecer um prazo bastante razoável para que se possa, a partir daí, se instaurar uma discussão. Eu acho que foi importante que nós tenhamos discutido isso aqui em plenário, para isso. Para que, porque realmente, se não houver um compromisso do município, não vamos ter muito êxito nessa empreitada. Eu acho que ele pode, ele tem uma capacidade, através da, inclusive dos órgãos que, do meio ambiente do Estado, de ser, como é que se diz, um motivador. Um vetor. Mas a gente usava uma expressão de fomentador desta política pública. Então, eu não estou discordando, vou acompanhar o voto da minha relator, mas com essas esses questionamentos, essas preocupações de como se vai haver isso. Mas acho que é um canal de desembargador Abelardo que está sendo aberto para uma discussão mais objetiva, né? Eu não quero é que as coisas fiquem só assim, foi mandado isso, recorremos, tivemos uma decisão, se não vai ter realmente um efeito prático importante. Mas isso eu acho que é uma chamada a atenção. Até quero dizer, desembargador Abelardo, Vossa Excelência, que examinou muito bem essa matéria, eu acho que Vossa Excelência fez umas boas leituras sobre o assunto. Nós, brasileiros, normalmente temos uma certa desconfiança dessa ação de inconstitucionalidade por omissão. Por quê? Porque, na verdade, o Supremo está hoje fazendo uma interpretação diferente, mandando estabelecer prazo, mas, na verdade, era deixar o poder judiciário, somente, o poder legislativo, quando fosse o caso de lei, embora, dizer, olha, você está pautando essa lei, mas ele não posso obrigar o legislativo a legislar, né? Mas o todo está colocando embora. E aí diz, olha, as autoridades aqui no Brasil, como elas não têm uma norma cogente, elas fazem no mínimo. Mas a gente precisa criar uma cultura diferente. Porque essa ação direta de inconstitucionalidade por omissão nos países mais de espírito mais democrático, essa declaração do Poder Judiciário da inconstitucionalidade por omissão, ela produz efeito. Na grande, é raríssima vez em que a autoridade, seja do Executivo ou do Legislativo, não dê atenção a essa mora, a essa censura pelo não cumprimento. Então, com essas colocações, vendo essas dificuldades, vou acompanhar a Vossa Excelência, porque sei que acho que a partir daí haverá naturalmente uma discussão, que não houve, porque o Estado não disse nada. Só disse esse aspecto aí. Mas vai haver naturalmente, porque para começar em regulamentar, ele vai ter que enfrentar todas essas questões. Até para dizer, se for o caso, de que não pode regulamentar, mas ele vai ter que se manifestar. Então, eu acompanho o voto de Vossa Excelência, peço desculpa aos colegas por ter provocado esse debate, mas eu acho que ele foi bastante salutar pelas interferências de cada um dos ilustres pares. Obrigado, desembargador Fernando Ximendes. Eu também acompanho a relatoria e proclamo o resultado. Ação direta de inconstitucionalidade julgada procedente. A decisão foi unânime. E eu tenho aqui uma sequência de votos da relatoria da vice-presidência, em que o voto foi o mesmo, o não conhecimento do agravo interno, e houve a concordância de todos os integrantes do colegiado. Eu vou chamá-los em bloco, vou chamar um a um, mas vou proclamar o resultado de uma vez só para todos eles. São, na verdade, vamos lá. O item 6, agravo interno cível, de número 000-6131, dígito 38.2012, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, município de Ipu, agravada, Lucimar de Souza Lima, agravo interno cível 000-4873, dígito 56.2013, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, município de Ipu, agravada, Ana Maria da Silva Melo, agravo interno cível
de número 00054-02, dígito 41.2014, relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, município de Ipu, agravada, Roberta Falcão Rodrigues, o item 9, agravo interno civil de número 000-7017, dígito 94.2016, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, município de Santa Quitéria, agravada, Ana Carla Mesquita Veras. O item 10, agravo regimental criminal de número 000-4794, dígito 82.2000, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, Raimundo Nato Lima Gomes, e agravado, Ministério Público do Estado do Ceará. O item 11, agravo interno civil de número 000-5245, dígito 68.2014, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, município de Ipu, agravados, Luísa Luzanira de Souza Santos e outras. O item 12, agravo interno civil de número 001-8757, dígito 90.2006, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, José Gladstone Arraes Bandeira, e agravados, Maria do Carmo Arraes de Santana e outro. O item 13, agravo interno civil de número 002-4500, dígito 82.2010, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, Defensoria Pública do Estado do Ceará, e agravado, Banco Semear S.A. E, por fim, o item 14, agravo interno civil de número 004-0441, dígito 56.2015, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante M.A. da S. E agravado M.P. do Ministério Público do Estado do Ceará. Em todos eles, o voto foi pelo não conhecimento do agravo interno. E eu proclamo o resultado. Agravos internos não conhecidos, decisões unânimes. Chamo o item 15. Embargo de declaração criminal de número 000-1137, dígito 24.2013. Da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, embargante, Misael Soares Mourão Filho, embargado, Ministério Público do Estado do Ceará. O voto foi pela rejeição e eu proclamo o resultado. Embargos de declaração rejeitados. Decisão unânime. O item 16, agravo interno civil de número 000384, dígito 16.2009, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, município de Monsenhor Tabosa, agravado, Jason Soares Nascimento. O voto foi pelo desprovimento. Eu proclamo o resultado. Agravo interno desprovido. Decisão unânime. O item 17. Agravo interno civil de número 018-9074, de 72.2016, da relatoria da desembargadora vice-presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, agravante, Banco do Brasil S.A., agravada, Maria Luísa Uchoa Castelo. O voto foi pelo desprovimento. Proclamo o resultado. Agravo interno civil desprovido. Decisão unânime. O item 18. Mandado de segurança civil de número 063-2523, dígito 13.2019. Da relatoria do desembargador Emanuel Leite Albuquerque, impetrante, Cícero Vieira Tomás, impetrado, secretário de Saúde do Estado do Ceará. O voto foi pela concessão da segurança somente em relação ao remédio Vidaza. Eu indago, doutor Nilson, todos acompanharam a relatoria? Todos votaram, presidente. Proclamo o resultado, segurança concedida somente em relação ao remédio Vidaza. A decisão é unânime. Chamo o item 19, foi retirado de pauta por indicação da relatoria. O item 20, embargos de declaração civil 063-0694, dígito 94.2019, da relatoria do desembargador Durval Aires Filho, embargante, Estado do Ceará, embargada, Bela Carolina Alves Torres. O voto foi pelo conhecimento e parcial provimento. Eu indago, todos manifestaram o voto, doutor Nilson? Todos, presidente. Os seguintes também, todos? Não, presidente, nós vamos ter no 25 e no 27 ausência de julgadores.
Ok. 25 e 27. Então, proclamo o resultado. Embargo de declaração conhecido, conhecidos e parcialmente providos. Decisão unânime. 20 e 25, você já disse? 25 e 27. Ah, 25 e 27, ok. O 21 foi adiado por indicação da relatoria. O 22, ação direta de inconstitucionalidade de número 06, também adiado por indicação da relatoria. Também adiado. O item 23, agravo interno civil 0624833, dígito 30.2019, da relatoria do desembargador Carlos Alberto Mendes Forte. Agravantes, Carlos Henrique Barbosa Abdala e outros. E agravado o estado do Ceará. O voto foi pelo conhecimento e desprovimento. Proclamo resultado, agravo interno cível, conhecido e desprovido. Decisão unânime. 24. Agravo interno cível 0620990, dígito 23.2020, da relatoria do desembargador Carlos Alberto Mendes Forte. Agravante, estado do Ceará. Agravado, Francisco Lenildo Peixoto. Voto foi pela rejeição da preliminar e conhecimento e desprovimento do agravo interno. Proclamo o resultado. Preliminar rejeitada, agravo interno conhecido e desprovido, decisão unânime. Eu chamo o item 25, o mandato de segurança civil 0629261, dígito 26.2017, da relatoria do desembargador Luiz Evaldo Gonçalves Leite, impetrante Divina Rodrigues Cardoso, impetrado, conselheiros do Tribunal de Contas do Estado do Ceará e também presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Eu estou falando do processo de 2017, então não é do meu período. O voto foi para acolher parcialmente a preliminar e, no mérito, conceder parcialmente a segurança. Doutor Nilson, alguém falta manifestar o voto? Falta o voto do desembargador Carlos Alberto Mendes Forte. O desembargador Carlos Alberto, como voto, Vossa Excelência? Acompanho o relator, senhor presidente. Proclamo o resultado. Preliminar parcialmente acolhida e, no mérito, concessão parcial da segurança. Decisão unânime. O item 26, mandato de segurança civil 0628318, dígito 38.2019, da relatoria da desembargadora Maria Vilalba Fausto Lopes, impetrante José Ricardo Félix, impetrado governador do estado do Ceará. O voto foi pela concessão da segurança e eu proclamo o resultado. Segurança concedida, decisão unânime. O item 27 foi adiado por indicação, pelas férias da relatora. O item 28 foi retirado de pauta por indicação do relator. Temos extra pauta, presidente. Aqui nós temos os votos da relatoria do presidente do tribunal e são todos adiados para a próxima sessão. Vamos então para os extra pauta. Presidente, adiantando, em todos eles faltam os votos do desembargador Mendes e do desembargador Emanuel. É isso? Isso, presidente, Emanuel. Ok. Habeas corpus criminal de número 0626223, dígito 98.2020, da relatoria da desembargadora Maria Vilalba Fausto Lopes. Impetrante, Defensoria Pública do Estado do Ceará. Paciente, Ana Daiane da Silva. E como impetrado, secretário de Administração Penitenciária do Estado do Ceará. O voto foi pela denegação da ordem. E eu indago, desembargador Mendes, como voto, Vossa Excelência? Está na sala, presidente. Estou aguardando. Desembargador Mendes, como voto, Vossa Excelência? Com o relator. Obrigado, desembargador Mendes. E o desembargador Carlos Alberto, não é isso? Emanuel. Não, desembargador Emanuel. Desembargador Emanuel, como voto, Vossa Excelência? Desembargador Emanuel? Eu acompanho, excelência, o relator. Ok, isso obrigado. Ordem de habeas corpus denegada, a decisão é unânime. Eu chamo o item 2, habeas corpus criminal de número 0626238, dígito 67.2020, da relatoria da desembargadora Maria Vilalba Fausto Lopes, impetrante, Defensoria Pública do Estado do Ceará, paciente, Geniesa
Lima Fonteles e impetrado secretário de Administração Penitenciária do Estado do Ceará. O voto foi pela denegação da ordem. Aqui também a mesma coisa, desembargador Mendes e desembargador Emanuel? Isso, desembargador. Desembargador Mendes, com o voto, Vossa Excelência, no item 2, do habeas corpus criminal. Com o relator. Desembargador Emanuel. Acompanhe, Excelência. Obrigado. Proclamo o resultado, ordem de habeas corpus denegada, decisão unânime. Chamo o item 3 do extra pauta, habeas corpus criminal de número 062-6291, dígito 48.2020, da relatoria da desembargadora Maria Vilalba Fausto Lopes, impetrante, Defensoria Pública do Estado do Ceará, paciente Tereza Cristina de Souza, e impetrado secretário de Administração Penitenciária do Estado do Ceará. Desembargador Mendes, o voto foi pela denegação da ordem. Desembargador Mendes, como voto, Vossa Excelência? Com relator. Obrigado. Desembargador Emanuel. Com relator, Excelência. Matéria bem batida já, bem conhecida. Obrigado. Ordem de habeas corpus denegada, decisão unânime. E vencemos a pauta. Eu indago ao colegiado, algo mais a tratar? Bom, nada mais havendo a tratar, agradecer a presença de todos. Declaro encerrada a sessão. Um grande abraço. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, abraço a todos, colegas. Saúde. Até a próxima. Boa tarde, presidente. Até a próxima. Amador Duval. Querido amigo. Amador presidente. Abraço a todos, até a próxima.